O ano era 1267. A tensão da guerra era palpável. O poderoso Império de Nilfgaard estava a postos, observando avidamente os reinos do norte do outro lado do Hyeruga. Então, os soberanos dos reinos se reuniram em Hagi. Fizeram declarações, juraram assistência fraterna, forjaram alianças. Depois se dispersaram encorajados e de bom humor. Um desses soberanos era Neve, rainha dos reinos gêmeos de Líria e Rivia. Conhece o nome? Já ouviu os louvores à sua beleza? São de fato merecidos. Ela era notável. Não, não por seu exterior gracioso, mas sim por sua persistência e coragem. A rainha e seu séquito estavam a poucos dias de sua capital, a cidade de Líria, quando avistaram um cavaleiro que se aproximava. Na ausência de Meve, o conde Caldwell deveria ajudar o filho dela, o jovem príncipe Villain, a comandar os reinos. Caldwell havia cavalgado depressa. Gotas de suor pingavam de seus bigodes. Seu pescoço estava vermelho e irritado com a sua gola de rufo. Salve, Vossa Majestade. Folgo em vê-la com saúde. A reunião foi proveitosa, espero. De fato. Ao fim dela, cartas foram trocadas. Documentos foram assinados. Papéis. O tempo dirá seu valor. Chega de cordialidades, Caldwell. Diga-me o que aconteceu. Pois duvido que a mera saudade tenha feito você cavalgar até aqui. De fato, Vossa Majestade. Outra circunstância me inspirou a fazê-lo. Os vira-latas de Spara, aqueles bandidos! Eu deveria ter cuidado da situação durante a ausência de Vossa Majestade, mas... A situação saiu de controle, temo eu. Acalme-se, Caldwell. Agora, respire fundo. Muito bem, prossiga. O que aconteceu? Seja preciso. Como Vossa Majestade ordenou, fui ao encalço dos bandidos. Nós os perseguimos por semanas. Um dia, os batedores voltaram, afirmando terem avistado seu acampamento nas florestas de Lokeren. Aguardamos o cair da noite para surpreendê-los enquanto dormiam. Mas era um ardil. Achamos barracas vazias, bonecos de palha ao redor da fogueira. Logo descobrimos que, enquanto aguardávamos o pôr do sol, os vira-latas deram a volta em nossas posições para chegarem aqui, no córrego do Falcão. O que disse, senhor? Os coletores de impostos. É lá que eles ficam. Então o ouro. Todo ele... Roubado, Majestade. Mas farei tudo o que puder para recuperá-lo, eu juro. Se essa for a vossa vontade. Após semanas sobre esta cela, os desejos de Vossa Majestade são mais modestos. Um banho quente e uma noite de sono em sua própria cama. Mesmo assim, isso terá que esperar. Preciso cuidar desse assunto pessoalmente. Agora eu comandarei suas forças, Caldwell. Você deve enviar um mensageiro para Córrego do Falcão. Eles devem se preparar para a chegada da rainha. Arejar as salas, tirar o pó das porcelanas. Certifique-se de que eles sejam... Viu, Reinar? Acredito que eu previ que seria assim. Meu filho não estava pronto para governar um país em sua totalidade. Admito, o príncipe Villain ainda tem muito a aprender. Sim. Doravante, o tempo é escasso.
achei que fossem bandidos chegando. Esticaram a Milka no fogo, até ela dizer onde enterrou o muro dela. Ela ia preferir morrer do que contar para eles, mas eu sei onde ela guardou. O Conde Caldwell dirigiu-se ao início da fileira, observando os flancos com olhos atentos, que, apesar da idade avançada, se mostravam muito aguçados. Vossa Majestade, bandidos ali, perto das árvores! Os soldados do Conde, não acostumados a escoltar a rainha, tentaram protegê-la com seus próprios corpos, mas foram empurrados de lado quando ela partiu para cima dos bandidos com um brado feroz. Atacar! Atacar! Acerta o branco do olho a meia légua. Atacando a rainha? Que absurdo. Vossa Excelência, os homens aguardam sua ordem para atacar. Testeiro, ao seu comando! Vamos à caça! Sim? Eles são a essência da nossa terra, Vossa Excelência. Andarão por fogo se assim ordenar. Aprenderão a respeitar a coroa, cães imundos. Quanto maior... Cuidado! Protejam-se! É um bombardeio! Calma, Tiberius. Devia ter... Os vira-latas fogem com a cauda entre as pernas. Sim! Nossa vitória está garantida! As cornetas que cantem a glória deste triunfo por eras inteiras! Ah!
A batalha não terminou. É melhor conservarmos as forças e nos prepararmos para um ataque decisivo. Formações de batalha! Protejam a rainha! A armadura não o salvará! Estes lings são bons, pois são ocultáveis. Nessa colheita, vamos arrancar cabeças dos de negro. Felicitações por sua última vitória, Vossa Excelência. Os bandidos não tiveram nem chance. As coisas realmente parecem ter saído do controle. Para dizer o mínimo. Afirmou Meve com seus braços cruzados sobre o peitoral brilhante. Eles ficaram mais fortes. Certamente depois da invasão da mansão e dos cobradores de impostos. Nunca havia visto uma emboscada na estrada. Explicou Caldwell, evitando o olhar furioso de sua soberana. Chega, Caldwell. Temos que resolver essa situação. Venha. A comitiva encontrava-se preparada. Cavalaria na frente e, em seguida, infantaria e besteiros. Lá na retaguarda, os bandidos presos em correntes. Ah, esta é uma bela paisagem. De fato, Lyria é a pérola do norte. Sua beleza só se compara à de sua governante. Ora, ora. Após 3 semanas na cela? Tenho minhas dúvidas, Conde. Faremos nosso acampamento aqui. Os soldados precisam e merecem descansar.